Aí galera, ó, pra quem não conhece, ó, vai ser difícil diferenciar, mas tem um detalhe. Aqui ó, o talo dele é curto, ó. Ele tem mais ou menos 25 centímetros só. E não tem aqueles pelinhos na ponta da semente, ó, igual a braquiária. A braquiária tem, ó. Ele não tem não, ele é curtinho. E a braquiária é bem mais longa, né? A braquiária tem um talo bem mais longo. Não saiu direito esse aqui não. A diferença aí. A diferença do talo da braquiária. Pro marmelinho. É só lembrar, ele é curto e não tem esse espelhinho aqui no pretinho aqui na ponta da semente, ó. Aí focou. Difícil focar.